our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on cheias. Tarde de domingo. Problema social aí, sempre tem, cara.
Então, pessoal, vamos deixando o Naí. Qual que é o nome dessa avenida, hein, men? Nós... Essa é a principal do comércio, mas qual que é o nome dela, gente? Governador Valadares. Avenida Governador Valadares. Filmamos ali o Rio Preto, popular Boca da Ponte. Agora vamos deixar a Avenida Governador Valadares e acessar ali o anel viário. Aqui, ó, à direita, Paracatu, Brasília. Vem comigo. Rodoviária, a nossa esquerda, Rodoviária, Fórum, Polícia Militar, Hospital Municipal. Para a direita vai para Brasília. Segue nós sentido Paracatu. Etanol 3,95, gasolina 6,10, diesel 6,45. Aqui o etanol de 2,95. BR 251, nossa, quilômetro. Mas aqui é BR 251. Aliás, 3,95 etanol. Antigamente, pessoal, não tinha isso aqui, esse elevado, ó. Você passava por baixo. Agora já tá passando por cima, ó. 9 quilômetros. Brasilândia, 138. Belo Horizonte, 589 quilômetros. BR-251, quilômetro 903. Só não sei se é sentido norte ou leste, não informa. Onde a gente vai encerrar o vídeo aqui, saindo de Paracatu com destino, aliás, saindo de Unaí com destino a Paracatu, bem na saída aqui, posto HP. É um posto grande aí de apoio aos caminhoneiros, ó, bem grande, viu? E assim a gente encerra o vídeo. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, ajuda nosso canal. Gratidão a todos.
Música.